It's wonderful, it's marvelous. You should care for me. It's awfully nice. Elas são aparentemente sensíveis, mas escondem nos gestos delicados uma forte guerreira que sempre está disposta a lutar pelos seus ideais. As mulheres tiveram uma noite de homenagens pelo seu dia, proporcionado pela Plaenge. Nós temos aqui uma exposição fotográfica com 21 mulheres de destaque na sociedade, criando diferenciais junto aos seus trabalhos. São pessoas... São mulheres de sucesso que têm projetado o seu trabalho de uma maneira assim, bastante especial. E a gente acredita que com isso a gente quer trazer esse reconhecimento à personalidade e à alma feminina. You can't blame me for feeling amorous. Oh, it's wonderful, marvelous that you should care. Através das fotos, dos olhares e de suas posturas, era fácil perceber algumas características das homenageadas. A maioria deixou estampada sua profissão e dedicações. A família foi também um dos exemplos claros retratados pela foto. A essência da minha vida é essa. A essência da minha vida, que foi passada de pai para filho, de mãe para filha, para mim, foi a união familiar. Então eu quis exatamente retratar, e bom que você pôde perceber isso também, porque é assim que eu quis retratar a minha essência como união familiar. A sensibilidade dos fotógrafos exigiu habilidade para conseguirem, em apenas uma imagem, transmitir 1000 palavras. Essas fotos que eu fiz para a Plaenge, o que é mais importante para mim como fotógrafo, é retratar a essência delas. Fiz 3 pessoas de formas diferentes. A Mariana, que é uma blogueira, que tinha que ter aquele olhar de esperança, página branca. A Verônica, uma foto linda. Ela é uma presidente de uma ONG. Então aqueles colares representam os pensamentos dela. Ela é uma mulher tão linda, tão elegante. Coloquei ela sobre um fundo preto. Sobre o preto, que é a essência de luz. Que ela tem brilho próprio. A família, Dona Tádia, eu acho que é uma felicidade gigante você ser mãe uma vez. Ela teve a felicidade de ter 3 filhas lindas, maravilhosas, e o melhor de tudo, elas são amigas, elas são como se fosse uma. Eu acho que é o mais, que está mais próximo que eu conheço do divino, não é? Tiveram também um espaço especial de beleza, com tudo aquilo que já faz parte do universo delas. É uma forma de atender a vaidade das mulheres, né? Que é uma marca, né? do lado feminino. Eu acho que a iniciativa da Plaenge é fantástica, mas não só por essa parte, mas mais por valorizar a mulher na sociedade. Batalhadoras e dedicadas, só sendo uma mulher para entender o quanto elas conseguem se transformar em várias para atender a todos com a sensibilidade que só ela pode ter. Homenageá-las é sim um orgulho para quem compreende a dádiva de ser uma. Eu fico feliz com toda a homenagem que fazem as mulheres. E acredito que nesse dia 8 de março, da Semana da Mulher,
é bom porque nós todos paramos um pouquinho para refletir sobre a condição feminina, daquilo que nós conquistamos, mas ainda daquilo que falta conquistar ainda para que as mulheres tenham mais poder. Por exemplo, na esfera política, nós temos uma eleição esse ano e é necessário que a mulher esteja pronta para enfrentar também esse desafio. Should care for me softly, nice, it's paradise. A Plaenge é uma empresa que investe na mulher e acredita no seu potencial. E também demonstra na homenagem o respeito por elas. Uma honra fazer parte, representando todas as mulheres, todas as colaboradoras da Plaenge. As meninas insistiram muito para que eu fizesse essa foto, para representá-las. Porque a Plaenge, ela valoriza a mulher em todas as áreas. Praticamente nós temos mulheres, desde a obra, né, o chão de fábrica, até a gerência. Então é muito emocionante mesmo. Entre as 21 personalidades, é uma grande responsabilidade ser escolhida como um exemplo para a sociedade. Eu fiquei muito lisonjeada por ter sido escolhida dentre tantas mulheres, tantas pessoas que fazem tantos lindos trabalhos na cidade, nas mais variadas áreas. Eu fui escolhida na medicina, assim como Cidinha, e fiquei muito feliz, feliz mesmo, porque quando a gente faz um trabalho que a gente tenta dar o máximo de nós e a gente recebe uma homenagem, que eu me senti homenageada com isso. Eu fiquei muito, nossa, não sei nem descrever. Se envolver com esse trabalho proporcionado pela Plaenge encanta e faz com que os profissionais fiquem ainda mais admirados pelas mulheres. Nós amamos as mulheres. Todas as mulheres são lindas e são mais três lindas aqui. A central de apartamentos decorados da Plaenge inspirou a apresentação de um belo desfile para suas clientes. Com esse espaço que eu tenho, não poderia negar a um convite da Ada. Assim que me fez o convite, eu aceitei de primeira. E assim, na hora, já pensei no look. E assim, como é acessórios, aí pensei logo no Fabrício Giannone, na Anitta, que tem assim, as grandes grifes. E assim, eu acho que a Plaenge merece um desfile à altura e um evento à altura. Aí, imagina você quando eu soube que ia ter uma banda na passarela. Pô, aí foi a loucura, né? Porque daí eu, quando conversando com a minha, falou, ó, a gente vai tocar Adele, vai não sei o quê. Aí já veio aquela viagem também de botar a make, a unha, esse cabelo meio que Adele. Então foi uma viagem total. E é sempre muito gostoso trabalhar com quem tem bom gosto, que é o caso da Plaenge, né? Espero que todos tenham gostado do desfile luxuoso que assim eu acho que apresentei.